Muita gente diz que os corpos de Pompeia são moldes feitos de gesso. Não é verdade. É bem impressionante quando a gente vê esses corpos ali e todos eles em posições muito diferentes. Da janela do trem, uma grande formação domina a paisagem. Estamos no sul da Itália, região da Campânia, cerca de 20 km de Nápoles. Durante todo o trajeto, uma parede que chega a 1.281 metros de altitude nos acompanha. Mas essa é uma parede diferente, que quando vista do alto, dá medo. Não é para menos. O Vesúvio é o único vulcão da Europa continental a ter entrado em erupção nos últimos 100 anos. A última vez foi em 1944, mas foi muito antes que ele produziu essas cenas. Pessoas e animais foram transformados em pedras. Isso aqui, infelizmente, é exatamente o que parece. É um corpo petrificado que foi encontrado. Eles falam que isso aqui é de uma mulher. Do jeito que ela tá deitada, pela barriga, e ali dá pra ver que é um cinto. Então, era uma escrava. A história de Pompeia é impressionante. E você já viu aqui no Viagem por Conta. Mas para celebrar o nosso vlog número 150, nós te convidamos a revisitar Pompeia. Para ver imagens inéditas e entender em detalhes como a cidade ficou perdida por mais de 1.600 anos. Já deixa seu like nesse vídeo, se inscreve no canal e compartilha com os amigos. E vamos conhecer agora as vítimas do Vesúvio. Região sul da Itália, perto do litoral, ao lado de um porto usado por marinheiros, surge Pompeia. Ao longo dos séculos, a cidade se desenvolve rapidamente, mas um detalhe selou o destino do povo que vivia ali. No ano de 79, um vizinho, o vulcão Vesúvio, teve uma das mais catastróficas erupções de todos os tempos. Espalhou uma nuvem de rochas, cinzas e fumaça a mais de 30 km de altura e liberou energia térmica equivalente a 100 mil bombas atômicas. O calor e os gases tóxicos levaram à morte instantânea milhares de pessoas. Pompeia foi soterrada por grossas camadas de sedimentos e acabou esquecida no tempo. Só em 1748, as escavações começaram a revelar as construções e as vítimas que o Vesúvio congelou por séculos. Uma informação interessante é que a lava do Vesúvio ela não veio para Pompeia, ela foi para o outro lado do vulcão. Aqui vieram os sedimentos, né? Rochas, areia, tudo isso. Então, na verdade, era um pó muito fino que cobriu a cidade, por isso que tem tanta coisa tão preservada. Foram 4 dias, e aí jogando lava, poeira, sedimentos, pedra, tudo isso. Eles estimam que 13 mil pessoas moravam aqui em Pompeia na época da erupção, mas que desse total 10 mil conseguiram escapar, mas entre 3 e 4 mil foram mortas pelo Vesúvio. É bem impressionante quando a gente vê esses corpos ali e todos eles em posições muito diferentes, porque de fato o gás era muito tóxico e ele matava em poucos segundos. Eles acreditam que em 12 segundos as pessoas estavam mortas. Isso é uma figura de um homem que estava tentando proteger o nariz quando começou a vir toda a fumaça, todo o gás tóxico, e obviamente não teve tempo aí de fazer nada. Ali é um cachorro que foi encontrado petrificado. Essa posição dele é porque ele estava acorrentado no pescoço. Dá para ver a marca de uma corrente. Então essa posição do cachorro é porque ele estava, né, coitado, amarrado, não conseguia fugir. Essa aqui ela é mais impressionante ainda porque é um corpo de um bebê, de uma criança. Também perfeito, você consegue ver inclusive a expressão. Dá muito reflexo que ela está atrás de um vidro, né? O corpo está atrás de um vidro. Aqui
aqui a gente tem um exemplo da parte que não foi escavada. Era exatamente isso que tinha em tudo em Pompeia. Essa mistura de pedras, poeiras, rochas, sedimentos, enfim. Então aqui você vê que eles estão escavando ainda, mas assim, imagine tudo isso aqui em tudo que você está vendo. Era isso. E pode até parecer uma contradição, mas esse sedimento tóxico que arrasou Pompeia foi justamente o que fez com que tudo ficasse preservado por tanto tempo. Por baixo das cinzas foram encontradas paredes coloridas, pinturas quase intactas. E o sedimento também aderiu à pele e às roupas de quem morreu ali. E é por isso que até as expressões das vítimas foram congeladas. Muita gente diz que o que existe ali em Pompeia e no Museu Arqueológico de Nápoles são moldes de gesso. Não é verdade. O gesso foi sim usado, mas em uma engenhosa técnica de preservação, responsável por eternizar a memória da cidade. Veja como foi. Durante as escavações, os pesquisadores identificaram que havia vácuos, ou seja, espaços vazios, sob as camadas de cinzas em vários pontos. Eles perceberam que esses buracos eram os espaços deixados pelos corpos que já tinham sido decompostos. Como as cinzas grudaram na roupa e na pele das pessoas, elas criaram uma casca, quase um casulo. Dentro dele, ficaram só os restos mortais das vítimas. Se o sedimento em volta fosse retirado, a forma se perderia. Foi então que os arqueólogos decidiram injetar gesso nesses vácuos e preservar a forma dos corpos. Como resultado, a gente pode ver claramente, com muita perfeição, até as expressões de pânico das vítimas. Tem homens, mulheres, crianças, animais. É possível identificar até quem estava amarrado no momento da morte. Era uma escrava. E mesmo sabendo que o que tem dentro daquela casca não é totalmente um corpo, tudo isso está longe de ser um simples molde. Os ossos e a arcada dentária, por exemplo, continuam ali. E o exterior é o reflexo exato do que aquele ser vivo passou na hora de morrer. As escavações em Pompeia ainda continuam. Dali para baixo, tá tudo enterrado ainda. Tudo que vocês estão vendo aqui ainda existe pro lado de lá, tudo enterrado. No final de 2018, arqueólogos encontraram 3 cavalos. Como também havia celas, os pesquisadores acreditam que eles estavam prontos para deixar a cidade quando foram atingidos de forma fatal pelo vulcão. E o que mais pode estar escondido nas ruínas da cidade? Bom, isso só o tempo. Justamente o tempo que destruiu e preservou Pompeia poderá nos dizer.